Fala pessoal, tudo jóia? Apresentar para vocês mais um upgrade, dessa vez em uma Hilux SW4, carro ano 2010. É a segunda vez que esse carro vem aqui pra gente. Primeira etapa do upgrade foi a parte de reinstalação. Refizemos toda a parte de instalação desse carro. Ele já tinha um projeto de som e o cliente retornou para a gente fazer toda a parte de upgrades. O carro ganhou agora um kit 3 vias, um par de subwoofer Blan de 10 polegadas e ganhou também um processador 9 canais da Altson. Vou mostrar para vocês alguns detalhes de instalação. Na parte oposta da caixa nós temos esse rack. Esse rack acomoda 3 amplificadores. Um amplificador que fica responsável pelos 2 subwoofers, outro amplificador 4 canais que fica responsável pelas portas e outro amplificador 4 canais que fica responsável pela parte superior do painel. Na parte superior do painel nós temos um par de tweeter e os mid-range também do kit 3 vias. Processador Bit 9. Esse processador nós fazemos todos os cortes ativos, né? Esse carro ele não usa nenhum tipo de crossover passivo. Os cortes são todos ativos, feitos pelo processador. O resultado fica incrível, fica bem legal. Parte de instalação toda nossa. Esse rack era um desejo do cliente, deixar tudo extremamente discreto. Aqui quando a gente rebate o banco, praticamente a gente não consegue enxergar nenhum equipamento. Esse cabinho é o cabinho que a gente utiliza para fazer ajuste. Está plugado ali no computador e aqui na entrada USB do processador. Nas portas traseiras Morel coaxial. Nas dianteiras kit 3 vias Blan Live. Confeccionamos essas peças em MDF e fibra. As peças ficaram bem legais. Era um desejo do cliente que não fizesse nenhum tipo de corte, nenhum tipo de dano no painel nem nas colunas, e o desejo dele foi seguido aí, e a gente conseguiu confeccionar essas peças bem legais, um posicionamento bem bacana. E é isso aí, pessoal. Aqui nós temos o display do processador, computador para fazer todos os ajustes. Aqui dá para ter uma visão melhor da instalação, uma instalação bem bacana. Os cabos RCAs aí personalizados, os cabos RCAs todos na malha Tecflex, fiação com identificação de polaridade, bloco distribuidor, um trampinho bem legal, bem discreto, e o melhor de tudo, o carro tocando muito, né? A gente une um equipamento bom com uma boa mão de obra, uma boa instalação, o resultado não pode ser outro, né? O resultado é um espetáculo. Isso aí, pessoal. Qualquer coisa é só chamar aí. Estamos à disposição de vocês. Beleza? This is a right-away letter. I gotta mail it today. Straight to my main inspirer. Says urgent from the USA. Outro detalhe que eu não falei para vocês, além da bateria do cofre na parte frontal, se a gente observar ali, a gente vê um cabo com malha vermelha e outro cabo com malha preta. Tem uma bateria escondida aqui atrás, tem um suporte. Quem quiser mais detalhes desse carro, tem no canal do Márcio Loubes. Dá um pulinho lá e acompanha todos os detalhes do primeiro upgrade. E logo logo vai ser o vídeo desse segundo upgrade também. Beleza, pessoal? Forte abraço!